Oi, gente, tudo bem? Hoje é sexta-feira. A gente precisava sair de casa para ir no mercado e para comprar um presente de casamento que a gente vai no mês que vem. E daí a gente vai aproveitar que a gente veio a Brusque e a gente vai dar uma olhada numa feira que tá acontecendo de bebê aqui. Eu ia gravar um vlog para postar já no canal, né? Mas daí eu pensei, a gente vai lá ver, a primeira vez que a gente tá indo pra ver coisa de neném, entendeu? Então eu decidi gravar este vlog pra postar depois que eu contar pra vocês que eu e o Alexandre teremos um peixinho, uma peixinha. E então assim, é um vlog que eu tô gravando hoje, mas eu só vou publicar pra vocês daqui a um mês mais ou menos. Mas tudo bem, é uma feira chamada Fipe Baby. E acontece em Brusque. Essa feira, pelo que eu entendi, acontece de 2 a 3 vezes no ano. Então, fica a dica pra você, se você quer engravidar, vai engravidar, está grávida, algo assim, ou já tem neném, né? Se você for vir pra essa região, dá uma olhada, fica de olho nessa feira, assim. A gente vai lá dar uma olhada, a gente não tá indo pra comprar alguma coisa, porque estamos entrando na 9ª semana de gravidez, então assim, é muito pequenininho pra gente já pensar em enxoval, pra gente já pensar em comprar alguma coisa, mas a gente tá indo mesmo pra namorar, sabe? Pra olhar as coisas e falar, ai, que fofinho! E eu já passei na papelaria, comprei algumas coisinhas também, eu já quero começar a me organizar nas minhas lembranças, anotar as minhas lembranças, daí eu te mostro também em casa quando a gente chegar. E é isso, depois vou passar no mercado, porque uma outra coisa deste vlog é que eu fui na Nutri hoje. Ai, foi muito... Não, amor, não é ali? Foi na Reco? Opa! Pensando na vida, esqueceu. Hoje eu fui na Nutri e foi muito legal e ela já me deu algumas dicas pra eu começar a tentar mudar alguns hábitos alimentares que eu quero mudar, né? Pra quando esse bebê chegar, a gente já tá firme e forte. E também pra melhorar, porque a Greicinha aqui está constipada, né? Aprendi essa palavra hoje com a nutricionista também. Constipação, constipada eu estou. Então, ela já me deu algumas dicas pra melhorar isso. E daí eu quero também conversar com vocês sobre isso hoje. Mas a gente tá chegando aqui na feira e daí eu te mostro. E gente, a gente acabou de descobrir que falta 15 minutos pra fechar. Então, não é mostrando as ideias, mas tudo bem. Achamos, Fipe Baby, Fipe Baby. Aqui. Ai, eu falei pro Xande, eu vou achar muita grávida aqui, né? Mas tudo bem. Vamos entrar. Ai, já achei fofura aqui. Olha esses babador. Que fofura. Tá R$9,90 cada um. Gente, tem bastante stand. Olha que legal. Nossa, tem bastante. Sapatinho. Ah, tem até roupinha pra maiores, ó, que legal. Macacão. Ah, é aqueles peluciadinhos. R$25. Body mais calça. R$18. Bem, olha, esse aqui só com roupa de cama, que legal. Lençol R$21. Bem bacana. Bonitinho. Muito fofo, né? E eles têm umas coisas que não é tipo menino, menina. São muito fofinhos. Gente, aqui também tem os babadores que eu falei pra vocês. Olha que fofo. E aqui não, olha. A gente pirou nessas calças, gente. Olha isso, a gente tá levando uma assim, só que cinza. Não, não. E esse, olha esse body da Vans. Ai, gente. Que... E aquele ali é Tommy Leite. Né? Muito fofo, né? Muito fofo, muito fofo. Ai, que vontade de morder. Gente, olha que legal o ninho. Ah, eu tinha visto isso aqui essa semana. É, isso. R$99. Muito legal. E o trocador também. Olha essa jardineira. A gente não sabe o que é, tá? Mas gente, menino e menino pode usar isso aqui, né? Mas é que, assim, ó, pra menina já tem muita coisa fofa.
Então é legal ver coisas fofas pra menino também. A gente perceber que, ah, também tem coisa fofa pra menino, viu? Tem pros dois. Gente, esse é meu modelo favorito, que é aquele de lãzinha. Olha isso. Ah, olha. Já vem com a manta, é a saída. Sim, que a mãe fala. Sim, é tipo a saída maternidade, vem. Sim, com a mantinha. Ai, é muito fofo. Olha isso, que formiga. Muito lindo, olha esse. Pois é, em agosto a gente vai me comprar um desse. Não, olha isso. Será que a gente vai ganhar também? Ai, meu Deus, é muito fofo. Olha, gente, foi tipo um stand do lado do outro, sabe? Olha que legal. Eu tô bem cara de pau, né? Gravando as pessoas me olhando, mas não tô nem aí. Tô muito feliz, muito animada de estar aqui, meu Deus. Tem muita coisa fofa. Sério, muito fofo. Essas calças Saruel. Ai, Jesus. Viemos ao mercado pra fazer as minhas comprinhas. Que a Nutri me passou, isso aqui é do Xande, tá? É, melhor esse daí. Mas ela me passou linhaça, me passou farinha de aveia, comprei também a ameixa, que ela também me passou. Daí, depois eu vou contando pra vocês certinho, né? Mas vamos fazer as comprinhas. Gente, tô em casa, ia guardar minhas coisas agora, mas deixa eu te mostrar o que que a Nutri me indicou que eu comprei. Uma das coisas foi o farelo de aveia. Eu não sou muito fã de aveia. Ela falou que uma das opções boas é comprar o farelo, porque daí a gente sente menos do que comprar o floco, né? Então comprei pra... porque é fonte de fibra, então vai ajudar no intestino. E eu gosto muito de fazer aquela panquequinha que é banana com ovo. E daí ela falou pra eu colocar uma colherzinha de aveia. Outra coisa foi a linhaça. Essa aqui já é a farinha, então ela já é a linhaça moída, né? Triturada. Então comprei também, ela também tinha me indicado pra fazer um suco, ela me ensinou tipo uma vitamina pra eu tomar de manhã, também pro intestino. Eu vou fazer amanhã de manhã, daí eu mostro pra vocês. Ameixa, que também vai na vitamina que eu vou fazer. Comprei também laranja, dois tipos de laranja, uma laranja, acho que essa aqui é lima ou pera, e essa aqui é, aqui no sul a gente chama de pocã. Também, ótimo pro intestino. Comprei uva, que é uma das minhas frutas favoritas pra comer assim, um docinho depois do almoço. E o iogurte integral, que ela também me ensinou a fazer iogurte em casa. Então você compra um potinho assim do integral e você faz um potão de iogurte. Também quero ver se eu tento fazer amanhã, daí se eu fizer eu também te mostro, tá bom? É isso, vou guardar, daí amanhã eu te mostro. E eu também quero te mostrar as minhas comprinhas, né? Mas não sei se eu vou te mostrar hoje, tá? Qualquer coisa eu mostro amanhã. Oi, gente! Já faz uns dias desde que eu comecei esse vlog, mas daí lembrei de vir aqui finalizar pra vocês, porque eu quero usar as coisas que eu comprei e quero te mostrar antes de usar. E guardar também as que eu não vou usar agora, que essa minha sementinha precisa crescer mais pra usar, né? Mas eu não gravei mais pra vocês porque tava uma loucura aqui. Eu fiz essas compras, a gente foi na feira na semana passada, já tava com alguns casos do vírus, né? Vocês devem saber o que eu tô falando aqui no Brasil, só que Santa Catarina não tinha nada. E essa semana, na verdade, no final da semana passada, e essa semana estourou, assim, e então eu acabei nem gravando, nem nada. Mas quero te mostrar as coisas que comprei, depois também quero te contar da minha experiência na Nutri, que eu vou voltar com ela essa semana, eu tenho a segunda consulta. Eu tenho que ver se tem, mas eu acho que deve estar marcado normal, eu tenho que ver com ela. Bom, lá na feira a gente comprou só duas peças, a gente não foi pra comprar nada. Eu tava de olho no All Star bebê, porque eu queria pro bebê e também eu queria pra tirar uma foto pra contar pra vocês da gravidez. Eu tô pensando na foto que eu vou postar e eu acho que o All Star vermelho tem tudo a ver comigo. Quem acompanha o canal sabe que eu sou apaixonada por All Star vermelho e eu tinha um, né, tá todo acabado já, coitadinho,
Então eu queria muito tirar uma foto com o Starzinho vermelho. E eu acho que o bebê vai usar, sendo menino ou menina, vai usar. Então foi a primeira coisinha que a gente comprou. Esse aqui, um All Star vermelho. Olha isso, meu Deus! Ai, gente, é muito fofo! A gente comprou o vermelhinho. Eu comprei no tamanho M. E parece ser muito pequeno, mas ele falou que, nossa, é pra criança, assim, já até maiorzinha. Mas a gente se segurou. Então a gente comprou o All Star e compramos uma calça. Olha isso. Olha, o tecido é muito bom. Eu não comprei de pelúcia. Tinha com pelúcia por dentro, bem quentinho, mas eu não comprei porque o bebê vai nascer em outubro. Então eu acredito que, pensa, vai passar outubro e já vai começar a esquentar aqui. Então vai ser quente até abril, maio, né? Então vai usar calça, porque acaba usando nos dias mais frios. Gente, tem até bolso. Misericórdia, tem bolso pra botar a chupeta dentro. Então acho que vai usar calça, mas vai usar calças assim mais leves, né? Então essa aqui é uma calça bem gostosinha. O tecido é muito bom, estica, ó. E não é peluciada, então não vai ser tão quente assim. E ela é do estilo saruel. Tá vendo como ela é maior aqui? E a gente comprou cinza mescla. Eu amo essa cor. E eu acho também, se for menina ou menino, eu vou conseguir usar bastante, né? Apesar, gente, eu não sei se eu já falei aqui, mas a minha irmã teve filho menino, né? E a minha irmã guardou muita coisa do meu sobrinho, porque eram peças de bastante qualidade. Gente, eu vou usar tudo, mesmo que o meu bebê seja menina. Tem umas roupinhas de tricô, eu vou usar tudo, não quero nem saber. Daí lá na feira eles estavam dando de brinde canudinho biodegradável e tal, daí peguei. Bom, a segunda comprinha que eu fiz pro baby foi da Natura. Eu sou apaixonada pelos produtos da Natura e ainda mais Natura Baby, né? Mamãe e bebê. Eu já até usava uma loção da Natura Mamãe e Bebê. Agora eu quero comprar, aos poucos eu quero comprar as coisinhas para o bebê. E daí eu tô sempre olhando as promoções que tem e eu achei esse daqui na promoção, que ele é o sabonete líquido glicerinado. Da cabeça aos pés, não arde o olho. Então ele é um sabonete que você pode lavar o bebê inteiro, desde o cabelinho até o corpo todo. Não arde os olhos, né? Então não vai chorar. E o cheiro é muito delicioso. Ai, muito mesmo. Então foi a primeira coisinha de mamãe e bebê da Natura que eu comprei. Tô sempre de olho no site pra comprar o sabonete, shampoo, colônia. Quero comprar tudo. Mas é isso, foi a primeira coisinha. Eu acho que eu paguei, não lembro, 13 ou 23, tá? Um dos dois. Ele é 200ml. Bom, e daí, naquele dia que a gente saiu lá também, que a gente foi na feira, eu passei numa papelaria e comprei duas coisinhas também pro baby. Mas assim, quem vai usar sou eu. Mas eu comprei pra ele, ou pra ela. Eu digo ele porque é o bebê, né? Mas... uma borracha, né, que é pra mim mesmo. Comprei um caderno pontilhado com aqueles da folha mais grossa. Esse aqui é a folha de 90 gramas. Pra fazer o meu, como se fosse um bullet journal, só que eu vou fazer da minha gravidez inteira. Então é como se fosse um diário da minha gravidez. Eu lembro que a minha irmã fez isso no meu primeiro sobrinho, o Miguel. A minha irmã, o meu pai tinha um caderno ATA. Sabe aqueles livro ATA, assim, grande preto, que meu pai não usava? Da minha irmã arrancou as folhas que tinha e fez naquele livro ATA. Eu lembro dela anotando as coisas do meu sobrinho. Primeira roupinha, ultrassom, se mexeu. Eu lembro ela anotando as coisas. Até tenho que perguntar se ela tem esse caderno hoje. E daí eu comprei um pra fazer. Eu já tenho algumas coisas pra escrever. Como que a gente descobriu, como que a gente contou pros avós, pras tias. Então eu quero escrever, fazer tudo bonitinho aqui. Paguei, eu acho que 20, eu tenho a nota. Fica a dica, né, pra você, porque às vezes a gente quer comprar aqueles livros do bebê já pronto e não vem tanta coisa, não tem tudo que a gente quer, né? Ó, a caderneta, o caderno eu paguei R$25, tá? A borracha eu paguei R$2,60. E comprei também a minha pastinha, né? Minha pastinha de gestante, que eu já tenho um monte de coisa pra guardar.
E daí eu comprei esse verdinho cor pastel, que eu amei. Eu até pensei em comprar lilás, mas ai, as pessoas são tão chatas, né? Daí vai me ver com a pasta lilás, vão pensar, ai, é menina. Nada a ver, né, gente? Quem usa a pasta é a mãe. Então a mãe usa a pasta que a mãe gosta, e eu gosto de lilás. Mas, daí pensei, falei, ai, pra eu evitar a fadiga, porque o que grávida não quer é se estressar, então vou comprar verdinha. Então comprei verdinho, que eu também amo. Amo verde também, amo turquesa. E a pasta eu paguei R$3,14. Bom, gente, essas foram as nossas primeiras comprinhas. Tô louca pra usar tudo já. Então, quero me cuidar, não tô recebendo ninguém, não tô vendo ninguém, não tô falando com ninguém. Porque quero me cuidar o máximo que eu posso pra nossa sementinha crescer bem e saudável aqui dentro. Bom, é isso. Tô louca pra escrever no meu diário. Vou escrever e conto pra vocês. Pra vocês terem uma noção, hoje é dia 19 de março. E eu estou de 9 semanas e 4 dias, se eu não me engano. E é isso, gente. Vocês vão acompanhando os vídeos. É isso, eu tô gravando hoje. Vocês só vão ver esse vídeo em abril. Mas tô muito feliz, tô animada, tô esperançosa, com muita fé. E é isso. É isso, gente. Tchau.